Bom dia, estamos às 4 horas da manhã e estamos gravando mais um vídeo para o nosso canal Guia dos Perplexos, dentro da série A Verdade é nos Três Mundos. Bem, no vídeo anterior eu havia falado sobre o meu anjo da guarda. Eu descobri que tinha um anjo guardião e foi de uma maneira indubitável, porque não tinha como eu não cair e quebrar a coluna. Então, eu estava convencido. A pergunta lá, os 6 anos, se havia uma comunicação entre mundos, agora estava respondida. Eu só não sabia como ele era, eu estava de costas. Pois bem, este fenômeno que eu vou narrar hoje aconteceu no mesmo lugar e cerca de um mês depois. Então, depois do fenômeno de que eu peguei a mendiga, botei na garagem e escorreguei na sandália japonesa, ela quebrou e eu ia caindo, e a uma angulagem que infalivelmente eu cairia e bateria com as costas numa daqueles pedregulhos. Pois bem, um mês depois aproximadamente, morando na rua Coronel João Teles, esquina com a Avenida Presidente Kennedy, hoje Leonel Brizola, em frente à Indústria Beira Alta, perto do 6º Batalhão, hoje 15º, morando ali, em cima da casa da Dona Umbelina, como eu disse, dois apartamentos. A casa da Dona Umbelina era embaixo, e em cima dois apartamentos pequenos, mas confortáveis. Eu só tinha uma filha, a Rose Claire, que era uma criancinha. E, de repente, uma manhã de sábado, eu amanheci sentindo uma dor horrível do lado esquerdo do rosto, uma dor insuportável, e eu sou resistente à dor. Eu tenho bastante resistência à dor, até por causa da prática da yoga. Eu consigo diminuir a dor. Dificilmente eu tomo analgésico. Mas aquela dor era uma coisa absurda. E simplesmente eu acordei sentindo aquela dor. Então eu me aprontei às pressas, convidei a minha esposa, porque a gente saía juntos, e fomos até algum lugar. Era sábado, estava de dia, o dia tinha amanhecido. Fui procurar um posto de saúde para poder tomar uma providência, sei lá, um analgésico, qualquer coisa, mas essa parte toda do meu rosto doía, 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 doía de uma maneira inconcebível, é indescritível. E sabe o que é dor de cabeça, né? Mas não era simplesmente uma dor de cabeça, parecia que os ossos estavam quebrando, estalando por dentro. Eu então me dirigi com a minha esposa para o primeiro posto de saúde que era acessível. Não me lembro mais onde era, porque, desculpa, mas naquela época, como eu disse a vocês, há muito tempo, eu não tomei nota desses fatos. Estou narrando tudo de memória. Fui a um, fui a outro, fui a outro. Fui a três postos de saúde. Nenhum deles tinha um raio-x para, pelo menos, tirar uma radiografia e saber o que era aquilo, se era uma sinusite, se era alguma coisa dessa natureza. Resultado, depois de andar bastante, eu voltei para casa depois de meio-dia, cansadíssimo, o sol quente e frustrado, porque a dor continuava insuportável. E eu tirei a blusa, porque estava suadíssimo, deitei num sofá e fiquei pensando o que eu faria. O conselho que tinham me dado no último posto de saúde era que na Penha, nós estamos em Caxias, na Penha deveria haver, lá no hospital lá que tem na Penha, deveria haver. Mas naquela altura eu não tinha mais condições psicológicas de ir para lugar nenhum. Então o que eu tinha que fazer agora era curtir minha dor mesmo. Bem, vamos abrir um parênteses. Nessa época publicavam-se duas revistas de grande circulação. A revista O Cruzeiro e a revista Manchete. Elas duas competiam. A Manchete era do Adolfo Bloch,
E o meu cunhado trabalhava como químico responsável pela revista, o colorido da revista, era ele que era responsável. O Cruzeiro era conhecidíssimo. Então, eram duas revistas de grande qualidade. E eu tinha lido na manchete daquele mês a história, o resumo da história de um médium espírita chamado Zé Arigó, que trabalhava em Minas Gerais. Como eu já tinha uma educação católica, vou dizer assim mesmo, que católica quer dizer universal, eu já tinha lido tudo, como eu disse a vocês anteriormente, né? A minha educação escolar foi exemplar, a minha educação religiosa foi exemplar, agora estamos explorando a minha educação paranormal. Como foi que aconteceu? E então não havia barreiras para mim. Eu não tinha, eu era bastante heterodoxo, quer dizer, eu não seguia a ortodoxia. O fato dele ser espírita ou não não me interessava, mas me interessou muito porque ele, inclusive, cuidou do filho do Roberto Carlos, que nasceu cego e fez duas cirurgias. E a Rede Globo passou uma dessas cirurgias ao vivo. Ele usava uma tesoura enferrujada, uma faca e coisas assim, e encarnava uma entidade chamada Dr. Fritz, falando meio alemão, com um sotaque alemão, e dizia: nunca rir sangue, e não sangrava. Tirava o globo ocular de dentro das órbitas e fazia a operação, fazia aquilo que era necessário. Era uma coisa extraordinária. A Rede Globo passou ao vivo uma das operações dele. Roberto Carlos levou esse filho dele, que hoje ainda continua cego. Ele tentou duas vezes, não conseguiu. Mas o notável é que ele dizia: não querer dor, não querer sangue, e nem sangrava e nem doía. Quer dizer, a anestesia era feita por pura irradiação mental. Não sei como ele fazia aquilo, mas eu, a essa altura, já estava numa capacidade investigativa muito alta. Eu já não tinha barreiras. Eu já tinha lido tudo, toda a literatura, já tinha saído do Mosteiro de São Bento e, portanto, já tinha feito 8 anos de estudo sobre todos os tipos de doutrinas, religiões, filosofias que existia. O fato é que eu estava ali. Esse parênteses é para explicar esse personagem. Ele era mais ou menos gordinho, de baixa estatura, e era muito famoso por causa dessas cirurgias que não eram invisíveis. Ele cortava a pessoa e tirava alguma coisa de lá de dentro e depois suturava, costurava. Ele era enfermeiro de profissão, mas o que você via ali era uma coisa anormal. Porque com material enferrujado, com a tesoura velha, com a faca velha, ele cortava, quer dizer, sem a menor noção de asepsia, ele não era médico, e ele fazia cirurgias notáveis. 95% de curas. Mas ele não conseguiu curar o filho do Roberto Carlos. Este é o segundinho, que nasceu cego, né? Então, eu acho que é esse aí. Então, ele não conseguiu. Tentou duas vezes e não conseguiu, para decepção do Roberto Carlos. Então era um personagem muito famoso e eu tomei conhecimento dele através da revista Manchete e o Cruzeiro. Fizeram uma cobertura completa de quem era ele, como é que ele tinha incorporado o Dr. Fritz, que era uma entidade supostamente de um médico alemão que tinha morrido e continuava fazendo o bem na Terra para poder alcançar o merecimento de atingir o paraíso. Bem, isso é um parênteses, eu sabia da história de Zé Arigó. E aí, isso é indispensável, porque quando eu estava naquela situação, deitado naquele sofá, metade do crânio parecia que estava estalando, estava se desmontando, uma dor de cabeça horrível. Então, quando eu olhei diante de mim, deitado no sofá, olhei para minha frente, quem estava à minha frente? Zé Arigó, em carne, osso e pescoço. Ou seja, ele se bilocou. Onde ele estava, eu não sei, de fato.
Eu sei que ele se bilocou. Ele estava ali, à minha frente. Bom, a essa altura nada mais me impressionava. Eu já estava acostumado com o preternatural. Para mim, os mundos não tinham mais divisões, paredes, muros, separação entre os diversos mundos e dimensões. Eu não sabia ainda quantas elas, mas os estudos oficiais trabalhavam com 7 dimensões. Eu tinha a desconfiança de que era mais. Dimensões, portanto, planos, não planetas, como dizem os espíritas. Planos, planos de existência, dimensões. Quando eu olhei e vi aquele baixinho, ele tinha bigode, era gordinho, ele olhou para mim, deu 2 ou 3 passos na minha direção, eu sentei, ele pegou a mão, botou no meu rosto e disse: "Me não querer mais dor." Aí eu olhei para ele, não aconteceu nada nesse momento. Ele somente disse: "Não querer dor." E disse: "Nunca mais você terá esta moléstia." E, dito isto, desapareceu como tinha aparecido. Eu deitei e senti uma coisa deliciosa. É indescritível. Imediatamente toda a minha cabeça ficou anestesiada, toda, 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 toda. A sensação dolorosa desapareceu imediatamente e aquela dor horrível, horrível mesmo, sabe? Não é possível comparar, é como se alguém estivesse batendo com um martelo na sua cabeça incessantemente. Desapareceu. Eu estava como se estivesse, em cima de uma pluma. Eu deitei, deitei completamente, e aquela sensação foi se espalhando pelo meu corpo todo, inteiro. Vocês vejam que a essa altura eu já estava preparado para qualquer fenômeno e já não fazia diferença entre nada. Eu já tinha chegado a uma concepção, que mais tarde, em outro vídeo, vou explicar, de que não há separação entre religiões, tal. Cada pessoa tem o seu mérito diante de Deus e tem suas capacidades. Portanto, Zé Arigó era muito simpático para mim, porque ele fazia coisas notáveis, e como estudioso da fenomenologia paranormal, eu o conhecia. Só que era extraordinário, era o mínimo que se podia classificar aqui, o adjetivo menos menos aplicado, menos correto é: era maravilhoso, era admirável. O fato é que eu senti aquela leveza que se espalhou por todo o meu corpo. E quando eu senti aquela leveza completa sobre o meu corpo, eu fui me sentindo mais leve, mais leve, mais leve. E aí eu estava aparentemente num colchão de plumas. Então aconteceu um segundo fenômeno. A dor já tinha cessado. Eu já não sentia mais dor nenhuma, mas aconteceu um segundo fenômeno. Eu senti nitidamente que acima do meu corpo biológico algo pairava. Era o duplo etérico, o corpo bioplasmático. Então, além do que ele tinha feito, a cura da dor, além de ter anestesiado o meu corpo e de ter feito com que eu sentisse aquela sensação de bem-estar indescritível, ele conseguiu fazer com que o meu duplo etérico, o corpo bioplasmático, ele se libertasse do corpo biológico, porque eles dois constituem uma unidade e não é fácil fazer essa separação. Então eu senti pairando acima do meu corpo, deitado, né, como se fosse algodão doce, um espectro, mas muito agradável. A sensação de que eu tinha consciência do corpo biológico, biofísico, e a consciência do corpo do duplo etérico. E aquilo era gostoso, porque eu estava em dois mundos. Eu sentia que o meu corpo físico estava no sofá, deitado, sem dor nenhuma, ao contrário, eu estava numa situação que eu nunca tinha experimentado antes. Estava verdadeiramente
numa sensação paradisíaca, que estava entre o céu e a terra. E aí eu percebi que o duplo etérico flutuava, ou seja, ele tinha feito com que o meu duplo etérico se deslocasse, se desalojasse. É um fenômeno que aconteceu assim, com a mão dele. Quando ele tirou a mão, automaticamente o duplo etérico se soltou. O duplo etérico é um envoltório, se vocês não sabem, a 4 centímetros, ou seja, uma polegada do corpo. Então, a nossa alma, ao contrário do que nossos avós diziam, né, a nossa alma não está dentro de nós estamos dentro da nossa alma. Então, é o contrário. Né? O meu corpo físico aqui está dentro de uma forma, essa forma é de pura energia e essa forma tem 4 centímetros de tamanho, exatamente uma polegada. Ela envolve todo o meu corpo. Pois bem, isso tinha se deslocado, estava pairando sobre mim, o duplo etérico. E eu curti aquela sensação, porque eu tinha consciência do corpo físico, mas saudável, maravilhoso, leve, sem dor, com uma sensação de bem-estar que eu nunca havia experimentado antes, mas tinha consciência de que também, pairando acima do meu corpo, o meu duplo etérico estava solto. Estava solto. Pela primeira vez, eu consegui perceber que eu tinha dois corpos. Agora ali, sem dúvida nenhuma. O corpo, o duplo etérico, flutuando. O duplo é uma cópia, o duplo etérico é chamado duplo porque é uma cópia do corpo físico, só que é feito de pura energia, de ectoplasma. Então, e aí, sentindo essa realidade, eu já estava habituado a essa altura, já tinha tido vários fenômenos que eu não vou narrar todos, seria impossível, mas sentindo aquelas duas realidades, o corpo físico deitado no sofá, numa sensação de bem-estar indescritível e o corpo bioplasmático ou duplo etérico acima. A sensação de bem-estar foi tão grande que eu afundei no sono. Dormi profundamente. E acordei, naturalmente. Minha esposa deve ter achado bom que eu adormeci. E quando eu acordei, não tinha dor. Aquilo que ele disse aconteceu. Então veja, ele se bilocou. Isso é um fenômeno raríssimo. Onde quer que ele estivesse, ele se projetou. Não sei por quê, que ligação nós tínhamos. Se eu era paranormal, ele era paranormal. Mas eu perto dele era uma criancinha de gatinhas ainda, porque ele conseguiu se bilocar, chegar na sala da casa onde eu morava, na rua Coronel João Teles, e apareceu diante de mim. Se aproximou, botou a mão no lugar onde estava doendo e disse: "Não querer dor", e passou e disse: "Nunca mais você sofrerá desse mal". E foi. Acordei absolutamente, para minha grande alegria, completamente sem dor. Ah, meu Deus! É impossível dizer a vocês como eu estava feliz. Não tinha que ir para Penha, não tinha que procurar mais posto de saúde, nem nada. Estava saudável, não somente saudável, como sentindo um bem-estar interior enorme. Parece que eu tinha tomado um banho interior. A minha alma estava completamente pura, límpida. Vocês veem que eu sou espírita, mas o meu espiritismo tem uma, vamos dizer assim, uma característica diferente. O dele, a linha dele era kardecista, simplesmente. Mas isso não impediu que ele me fizesse esse bem. Eu sentei e aí agora fui pensar no que aconteceu. Agora fui analisar. Agora eu estava lúcido e aí a primeira coisa que eu percebi foi que eu estava muito bem e ele garantiu que nunca mais eu sofreria aquele mal. Então, estava despreocupado. Parece que era um tipo de sei lá, de cefaleia tensional ou qualquer coisa dessa natureza, mas era muito ruim. E não acontecia sempre, era raro. E aí o que me interessou foi agora analisar o fenômeno de ter havido a deslocação, ou seja, o meu duplo etérico
deslocou-se, saiu. Ele é fácil de sair, ele existe, dizem, né? Eu ainda não tinha visto nada disso. Mas dizem que ele é preso por um cordão de prata no umbigo e um cordão de ouro no chakra coronário. O fato é que eu não vi nada disso. O que eu vi foi simplesmente o duplo etérico pairando sobre meu corpo físico. E eu tinha perfeita noção que ele tinha voltado. Então ele zerigou quando tocou no meu rosto e fez essa operação de cura. Fenomenal, eu não consigo explicar. Agora eu tenho um problema maior do que a resposta daquela criança, daquela cura daquela criança, porque havia uma série de fenômenos aí intricados, imbricados, que agora a minha cabeça deu um nó. A minha capacidade intelectual, a minha erudição, os meus estudos, tudo que eu sabia era incapaz de explicar o que aconteceu. A bilocação eu tinha uma ideia, porque já tinha feito cursos de parapsicologia, já sabia que era uma coisa, vamos dizer assim, capaz de ser feita por um paranormal experimentado, um médium espírita, tanto faz, né? Espírita e paranormal é a mesma coisa, médium. Agora, eu não incorporava. Ele incorporava o Dr. Fritz, né? E o Dr. Fritz curava, fazia cirurgias mesmo, cortando, e não sangrava e não doía. Era uma coisa incrível. Revista O Cruzeiro, Revista Manchete. Vocês nasceram ontem, mas Roberto Carlos está vivo hoje e o filho dele é adulto e continua cego. Ou seja, ele tentou duas cirurgias e não conseguiu. Então, eu estava analisando então que agora parecia que eu poderia movimentar o meu duplo etérico, porque ele tinha se soltado. Se ele tinha se soltado, você quer dizer, com aquele toque, Arigó fez várias coisas. Primeiro, tornou indolor a região. Segundo, garantiu que jamais eu sentiria de novo aquela dor. Terceiro, eu, quando deitei novamente, já sem dor, já numa sensação de leveza total, eu percebi que acima do meu corpo físico havia o corpo bioplasmático, o duplo etérico. Então foram vários fenômenos de uma vez só, que eu estava naquele momento feito um animal, feito um jumento, sem saber como explicar tudo isso. E eu não pretendia explicar. O que eu queria ali era somente curtir e rememorar. Eu tentei recordar cada fato, cada episódio. Foi real, ele estava diante de mim, em carne e osso, portanto ele se bilocou e tinha feito a cura total da minha cefaleia tensional. E tinha liberado o meu duplo etérico. Através de alguma capacidade extraordinária, ele fez com que o meu corpo bioplasmático, que fica aderente, né? Aqui eu estou, nesse momento, eu estou dentro de uma forma, é como se fosse um bolo. Imagine você um bolo. Uma forma de bolo, né? A forma é o duplo etérico e o bolo que está dentro da forma é o corpo físico. Então é assim, o físico está dentro da alma, não é a alma dentro do corpo, o corpo está dentro da alma. A nossa alma excede, ela é maior e ela é de pura energia, portanto é de energia etérica. E eu estava curtindo. Agora, será que eu poderia repetir aquele fenômeno? Era a minha curiosidade. Se ele tinha, eu já tinha lido muito sobre projeção chamada astral, que na verdade é um nome que pegou, mas não é correto. O melhor é desdobramento ou projeção, simplesmente. É, projeção dos corpos, porque nós temos vários, 7, 8, 9, para mim hoje são 12, sem dúvida nenhuma. E eu me perguntava se eu seria capaz de fazer aquilo quando eu quisesse, já que ele tinha me dado a capacidade de desalojar, de deslocar o duplo. São dois corpos diferentes, um é de matéria física, natural, ó, carne, osso e pescoço, e o outro é de uma substância puramente energética. Eu tinha consciência de ambos, ou seja, a consciência estava no físico e a consciência estava no extrafísico. Eu tinha consciência de ambos, eu via ambos. É engraçado que eu estava deitado, mas era como se eu estivesse à distância. A minha visão era de longe. Eu via o meu corpo físico deitado, eu via o meu corpo extrafísico sobre o corpo físico. E agora o que fica é eu parecendo um jumento,
sem conseguir compreender nada do que tinha acontecido, pensando o que é que era aquele homem, que ligação eu tinha com ele para que ele viesse me curar de lá de Minas Gerais, se bilocasse e me curasse, que ligação nós tínhamos, mas tínhamos algum fio de prata, que nós já falamos para vocês, e não sei se ele fez isso consciente ou inconsciente, porque o paranormal é capaz de entrar no mundo onde ele tem vários veículos, vários corpos. E então eu não sabia, não ia compreender, naquele momento eu não tinha a menor condição. O fato é que eu sabia. O meu duplo etérico tinha se deslocado, tinha se desalojado. A minha pergunta agora era, não aquela pergunta dos 6 anos, se havia comunicação entre os mundos, mas se eu poderia repetir aquele fato, se eu poderia, quando eu quisesse, a minha vontade desalojar o corpo duplo etérico e viajar, projetar. Essa resposta estará no próximo vídeo. Então, muito obrigado. Vejam o vídeo todo. Foi um fenômeno fora do comum, né? Zé Arigó é o nome do carinha. E como eu não tinha mais preconceito nenhum em relação ao espiritismo, eu sabia que cada ser humano recebe de Deus os seus dons e ele tinha muitos dons. E eu o admirava profundamente. Tinha por ele um respeito enorme, porque o que ele fazia foi filmado pela Rede Globo de Televisão ao vivo. Embora ele não tivesse 100% de capacidade de cura, então havia coisas que ele não podia fazer, como a cura da cegueira do filho do Roberto Carlos. Então, mas eu vi ao vivo e a Rede Globo deve ter isso arquivado. Então, com esses pensamentos, eu, na maior tranquilidade, sentei e sorri. E nesse sorriso eu fiquei pensando o que seria capaz de fazer dali para frente. Bem, então não se esqueçam de dar o seu like, a mãozinha é importante. Estou narrando aqui mais um fato da minha vida paranormal. Lembra? Agora eu falei da minha educação sobrenatural com a história sagrada pelo meu avô, minha tia, a minha vida moral, o meu caráter pela minha avó, a minha vida escolar por mim mesmo, que tinha um ciúme de tirar notas boas para aparecer bonito diante das minhas professoras, e agora a história será sobre o preternatural, mundo natural, mundo preternatural e mundo sobrenatural. O sobrenatural não é acessível, o natural é acessível e o preternatural é agora o que vai constituir a matéria dessa nossa narrativa. No mesmo local, Avenida Coronel João Teles, acho que 27, era logo a primeira casa da rua, onde eu tinha sido salvo de ter quebrado a coluna vertebral, quando abriguei aquela mendiga, naquele mesmo local, cerca de um mês depois do acontecido. Assim, fiquei devendo a Zé Arigó e às forças superiores essa fenomenologia que só mais tarde eu ia conseguir digerir. Até o próximo e vejam o vídeo todo, por favor. Até que eu vou em frente.